Olá, eu vou gravar uma música aqui pro Baby Justin, vou fazer até biquinho, Justin Bieber, aquele que canta Baby, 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 é sobre aquela mulher que disse que engravidou e teve filho dele, né? E ele só teve 30 segundos com a mulher. O cara é fera. Aí é espertinho, ó. Ele parece um coelho, parece até um galo. Só daí uma rapidinha e já deu conta do recado. Agora a mulher tá dizendo por aí que ela vai fazer o DNA e ele vai assumir. Aí que ela tá pegando fogo, ela tá pegando fogo. Só deu uma rapidinho e já deu conta do recado. Ele, já tem uma rapidinha, já deu conta do recado. Mostra que o cara é fogo. Jester, baby, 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 oh, 30 segundos. Ele parece um coelho, parece até um galo. Só deu uma rapidinha e já deu conta do recado. Baby, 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 as mulheres estão aí toda pra ele. Tá que eu tô pegando fogo, aí que eu tô pegando fogo. Vem chamar Justin para apagar meu fogo. Ele vai dar um pente rala. Ele só vai dar um pente rala e vai deixar as mulheres toda é grávida. Ele vai dar um pente rala. Ele vai dar um pente rala. Ele vai dar o pente rala e vai se mandar de novo. Baby, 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 baby,